Vamos colocar uma coisa muito clara, né? Que se ouve muito por aí que é a estratégia de investigação do juiz Moro, eu falo assim: ó, a culpa é toda no Ministério Público e da Polícia Federal e dos órgãos auxiliares, porque não tem estratégia de investigação nenhuma. Quem investiga ou quem decide que vai fazer e tal é o Ministério Público e a Polícia. O juiz ele é reativo. A gente que fala que o juiz normalmente deve cultivar essas virtudes passivas. Né? E eu até me irrito, às vezes vejo crítica um pouco infundada ao meu trabalho, dizendo que sou um juiz investigador. Né? Poxa, eu, eu coloco assim, ah, então identifique lá no meus atos judiciais um ato que eu determinei a produção de alguma prova de ofício, sem provocação. No máximo, juntada de documento, eventualmente oitiva de uma testemunha, né? dentro desse hall enorme de casos criminais, é praticamente nada.